As duas palavras que eu tenho para levar até você hoje é paciência e carinho. Porque existem muros que só a paciência derruba. Existem pontes que são construídas com carinho. A paciência consegue derrubar muros e o carinho constrói pontes. Sabe que na vida sempre vão surgir os obstáculos, a maldade vai tentar sabotar os teus sonhos, o teu caminho. E você terá duas opções, ou prosseguir ou desistir. A escolha é sua. Eu só espero que você tome a decisão de prosseguir. Porque aquele que vai até o fim conta com a ajuda de Deus e alcança o melhor de Deus. Se você não está feliz com a vida que você está vivendo, então tome a decisão de buscar a Deus, de fazer uma averiguação na sua vida. Nós temos algo chamado livre-arbítrio, que é a capacidade de escolher, de tomar a decisão entre o bem e o mal. Agora, uma coisa que nós não podemos escolher, guarde isso, são as consequências daquilo que nós plantamos, ou consequência das nossas decisões. Então é muito importante que você tome a decisão certa, guiada por Deus, dirigida por Deus, sendo paciente com alguns obstáculos que tem à sua frente. Estes muros vão cair, eles vão ser derrubados. E começar a construir pontes de carinho, de amor. Às vezes, existem pessoas que querem roubar os nossos sonhos. O inimigo, o ladrão, não vem senão para roubar, matar e destruir. Mas ele não pode fazer com que você fique preso dentro de muros, sabe? E se você tomar a decisão de, ao invés de desistir, você começar a tratar as circunstâncias, as pessoas com carinho, com amor, olhando para a vida com otimismo, olhando para o teu trabalho feliz, olhando para as pessoas que trabalham com você, você vai ver que, de repente, os muros que estão te impedindo de ser um vencedor vão cair por terra, porque você não desistiu. E o carinho vai construir uma ponte que vai fazer com que você transponha os obstáculos, que você rompa as barreiras que existem pela frente. Então hoje eu quero orar por você. E eu quero que, junto com você, nós venhamos pedir a Deus. E quando a gente escreve, quando a gente fala, quando a gente ora, o mundo espiritual entra em ação. Você vai colocar assim: eu não vou desistir e eu vou tratar a todos que estão ao meu redor com carinho, com amor. Ou melhor, deixa eu resumir. Eu vou olhar para a vida com mais amor. Aleluia! Eu vou olhar para a vida com mais amor. É isso que Deus quer, amor. Sabe, esta é a capacidade de mudar as coisas ao seu redor. Paulo escreve na sua carta aos Coríntios, ele fala sobre o amor. O amor é mais forte do que a morte. O amor vence tudo, vence todas as barreiras. Por isso que Deus quer que você continue sendo uma pessoa vencedora e cheia de amor no coração. Eu quero orar por você agora, meu Deus e meu Pai. Em nome de Jesus, eu abençoo este filho e esta filha com todas as sortes de bênçãos espirituais. Profetizo sobre ela um tempo de avivamento, de sonhos se tornando realidade, de respostas sobrenaturais de Deus chegando para a vida dele e dela. Que ela possa transpor estes muros, Senhor, com paciência. Sendo paciente, esperei com paciência no Senhor. E ele se inclinou para mim, ouviu o meu clamor, diz o salmista. Então ouve o clamor do teu filho, que estes muros caiam por terra. E com muito carinho, com muito amor, ele construa pontes que o levem a grandes vitórias. Em nome de Jesus, que as decisões de hoje e de amanhã sejam acertadas, para que no futuro todos nós possamos colher os frutos desta semeadura de hoje. Eu abençoo o homem e a mulher que ora comigo, que já escreveu, os que vão compartilhar, os que vão receber esta mensagem, Espírito Santo, que os anjos de Deus estejam acampados na casa, no local de trabalho, no carro, onde esta pessoa estiver, anjos de Deus estão junto delas em nome de Jesus. Eu te abençoo em nome de Jesus. Ei, eu te abençoo em nome de Jesus. Romanos 8:17 diz que você é herdeiro de Deus. Você é mais do que vencedor. E aquele que está dentro de você é poderoso para te guardar em todos os teus caminhos. Deus abençoe sua vida neste dia. Agora peço que você deixe seu joinha, seu like, se for possível. Obrigado. Você que também está compartilhando, copiando esta mensagem, mandando para pelo menos 3, 4, 5 amigos, ajudando outras pessoas a serem pessoas carinhosas e serem pessoas que lutam
para vencer todos os dias. Deus abençoe o seu coração. Ao final, Deus manda te dizer que você é um chamado e amado por Deus Pai, guardado por Jesus Cristo e fortalecido pelo Espírito Santo.